Mais uma vez, Ribeirão Preto recebeu a palestra do apresentador do Jornal da Band, da Band News FM, Ricardo Boechat. Ele concedeu uma entrevista ao Jornal da Clube e falou sobre vários assuntos. Boechat bateu um papo com mais de 400 empresários e profissionais liberais. O jornalista falou sobre vários assuntos. Na verdade, eu não preparo nada, né? Até porque você prepara um roteiro de uma conversa sobre política, sobre economia, e com a dinâmica dos acontecimentos aqui no Brasil, na véspera ou 10 minutos antes, tudo muda o cenário, interfere muito nesse cenário. Mas a conversa hoje aqui vai ser uma conversa, né, informal sobre política, sobre economia e sobre o horizonte visível, né, ou imaginável, né, à nossa frente. E também de 2018, um ano decisivo aí no calendário político do Brasil, com a eleição geral para presidente da República, senador, governador e deputado federal. O apresentador do Jornal da Band e da Band News FM já ganhou inúmeros prêmios. Por duas vezes foi considerado o jornalista mais admirado do público. Primeiro, agradecer a minha família, que deve ter votado em peso, né? Eu dizer, olha, eu tenho brincado muito com meus colegas de redação, quando eles vêm falar das premiações e tal, entendeu? Você vai ficando velho, os jornalistas velhos são cada vez em menor número, então eles homenageiam mais por um carinho gerontológico do que por outro qualquer aspecto. Mas, enfim, isso eu acho que decorre muito do trabalho, especialmente na rádio Band News FM, onde a relação da emissora com o público e de seus âncoras é muito franca, muito intensa. Boechat é versátil e muito crítico. Fala para públicos diferentes, no rádio, na televisão e também na mídia impressa. Possui uma página numa rede social com mais de 1 milhão de seguidores. Ele falou sobre a importância da rede social na comunicação com as pessoas. As redes estão difundindo informações falsas, tanto quanto estão difundindo informações corretas. Eu prefiro ter a rede à minha disposição, com toda a loucura que ela comporta e a liberdade que ela concede, e que me permite, inclusive, graças a ela e a outras fontes, fora das redes, identificar aquilo no que eu posso acreditar ou que me inspira menos desconfiança, né? A Clube 1, emissora do sistema Clube de Comunicação, está retransmitindo parte da programação da Band News FM. O apresentador, âncora de um dos programas de maior audiência da Band News, falou sobre a importância dessa parceria, que leva informação de qualidade e com credibilidade aos ouvintes. Acho que essa ampliação do nosso sinal e do nosso alcance nesta região vai ser muito boa para todo mundo, para a rádio, que chega a novos ouvintes, e para esses ouvintes que vão poder ter, de fato, sugiro que experimentem mesmo o que é a programação e a conduta profissional da Band News FM. Vocês vão se surpreender positivamente. André Costa, para o Jornal da Clube.